A gente é muito forte nesse quesito. A gente perdeu algumas chances no primeiro tempo, que não pode perder, inclusive comigo. Mas a equipe toda está de parabéns pela luta. Todo mundo sabe que não é fácil jogar às 11 horas da manhã, ainda mais aqui no Recife, que é um calor desumano, mas a gente se superou hoje. E agora é pensar já na próxima rodada, que, como eu falei, a gente vem crescendo a cada jogo. Legal, obrigado. Vendo aí os dois gols do Corinthians marcados no segundo tempo. Primeiro gol do Luca de cabeça aos 29. E esse golaço, né? Uma pintura de Marquinhos Gabriel pegando de primeira em cheio na bola aos 33. Os dois gols, o Corinthians marca a sua segunda vitória seguida, faz 2-0 em cima do Sport aqui na...